Obrigado demais, dupla. Thank you very much. Acho que a gente pode começar We can start. pela expectativa de vocês em relação ao Brasil. The expectation of you guys about Brazil. Falar o que está acontecendo no mundo com o Whatever lançamento is happening desse filme e aqui around no the Brasil. globe, and what about Brazil? This film was one of the top films of the summer as a blockbuster in the United States. Esse filme ele é o filme principal durante o verão nas bilheterias dos Estados Unidos. Bigger than Taken. Maior do que vários outros, Missão Impossível. But even Taken with Liam Neeson. Qual que é o Taken? Taken do Liam Neeson. Taken. Sim. Yeah, Maior. And it's Saiu com Indiana Jones, com Missão Impossível. Sim. And number one movie in Latin America. Ele está como número 1 na América Latina. We needed to be number one in Brazil. E precisamos ser o número 1 no Brasil agora. Então depende do pessoal aqui. So it depends on people that are watching us. Well, what's interesting is that we've done something totally different than anything's ever been done in the history of cinema. O que é muito interessante é que a gente fez algo que é diferente do que qualquer outra pessoa fez no mundo do cinema. We'll start out with just explaining to people what they can do. So a gente vai começar só explicando como funcionou lá. So you can either get a ticket. Você pode comprar o seu ingresso. Or you can pay for somebody else to get a ticket for free, like we call it pay it forward in the United States. Ou você pode pagar para que alguém assista. Eu posso assistir o filme, eu gostei do filme e eu gostaria que outra pessoa assistisse. Uma pessoa qualquer. Qualquer pessoa. Like, paga o ingresso e esse ingresso vai chegar em alguém. Igual Starbucks nos Estados Unidos. Ah, tá. You pay for the person behind you. Starbucks, você paga para alguém atrás de você para que a outra pessoa... Que fantástico. Com coffee. Sei. Com café. E vai ter um link, então? Yeah, so the link is you can get it, and then if you can't afford a ticket, e se por acaso você não consiga comprar, or you're not sure if you would want to watch it, ou você não tem certeza se você quer assistir, go get a free ticket. Você pode pegar um ingresso gratuito. There are hundreds of thousands, if not millions, of free tickets available. Tem milhares e milhares ou talvez milhões de ingressos disponíveis. So, e a gente pode angel.com/ingresso grátis. A gente coloca no chat, né, Paquito? Tá colocando no chat e na descrição, então. And so this went up just yesterday for Brazil. It's the first time in Brazil. Então isso aconteceu ontem para o Brasil, ficou oficial, vai ser via ingresso.com. Nunca tinha feito isso. Nunca aconteceu isso no Brasil desta maneira e no mundo. And don't be afraid. Go get a ticket. I grew up. Não tenha medo, vai e pegue o ingresso. I grew up Eu cresci in a very poor house in the United States. Numa casa muito pobre nos Estados Unidos. We were on a farm. Estávamos numa fazenda. 20-minute. My nearest neighbor was a 1/4 mile away. O meu vizinho era mais próximo, estava 2,5 quilômetros. Meia quilômetro. Yeah. 2 quilômetros e meio. Yeah. And after when I'm married to a Brazilian. Eu sou casado com uma brasileira. Sim, ela é paulista. E ela é paulista. But she lived, the closest neighbor was across the hall. E ela vivia próximo, o vizinho, ela era uma vizinha que ficava do outro lado da rua. So it doesn't matter where you are, but I couldn't go to expensive movies when I was a kid. Só quando eu era criança eu não conseguia ir para assistir filmes no cinema, coisas assim. Once in a while we'd go to the movie many months later in the Dollar Theater. It was called the Dollar Theater. Às vezes a gente ia assistir o filme meses depois, onde você pagava $1 para assistir. Yeah, and então, so ele sabe o quanto é importante isso. Yeah, how important that is. There are so many people in Brazil that have never even been to a movie. Muitas pessoas no Brasil ainda nem foram assistir, nunca estiveram nos cinemas. And we want them to use these tickets. Nós queremos que eles usem esses ingressos. Angel.com/ingressos. Angel.com. Tá no chat, enquanto a gente tá falando que tá no chat, while we're talking is going to be there. But let's talk about expectations. We want Mexico's number one in Latin America right now. Wow. Nós vamos falar sobre a expectativa. É um número 1 no México, né? Já. We won Brazil. A gente ganhou do Brasil. To do
as well as they do in soccer. Nós queremos, Box office. nós queremos que o Brasil faça tão bem quanto ele faz futebol. né? Alejandro's from Mexico. Yeah. E o I want Brazil to beat mexicano. Mexico. Aliás, posso pedir um favor? Como é um Que programa na especial, discussão tem. cada um de vocês aqui dê suas credenciais para a câmera, então, para a gente se apresentar. O Alejandro, tua câmera é essa daqui, se apresenta. This is pro your pessoal. camera. Can you say who you are, what you do? Yeah. Each one of us is going to Go say. ahead. Okay. My name is Alejandro Monteverde. I'm the writer and the director of the film Sound of Freedom. Eu sou o Alejandro Monteverde, eu sou o diretor e o escritor do filme Som da Liberdade. E mais bonito que o Pedro Pascal. It's even you are more handsome than Pedro Pascal. Oh. Grazie. Jeff, a tua é aquela... Eu sou Jeffrey Harmon, do Angel Studios. Eu sou o Jeffrey Harmon, cofundador da Angel Studios. And I help distribute the film worldwide. Angel Studios is the distributor. E a Angel é a distribuidora do filme pelo mundo todo. Vamos também explicar que a Angel também é responsável pelo The Chosen, que é um So sucesso. Angel is responsible for The Chosen as well. 5 years ago, I sat down with Dallas Jenkins from The Chosen. 5 anos atrás, eu sentei com o Dallas Jenkins, que é o diretor do The Chosen. And pitched him on the idea of making pitched him on taking his idea of making a TV series about Jesus. E eu trouxe uma ideia para ele de ele fazer uma série de TV sobre a vida de Jesus. And taking that idea that he had and doing it with a crowdfunding. E peguei essa ideia que ele tinha e fazer na ideia do financiamento coletivo. Exatamente. Né? Yeah. And so we took that, we Pegamos built a isso, team, criamos uma equipe, and we built up 16,000 investors criamos 16 mil investidores who invested $10 million, que investiram 10 milhões de dólares and we created the first season of The e Chosen. criamos a primeira temporada do The Chosen. Que foi um sucesso And absurdo. now it's It was a globally. success. E agora Yeah, it's está huge. no mundo todo. Yeah, I lived here last year in Brazil just to vi- launch The Chosen in Eu Brazil. vivi o ano passado no Brasil só para lançar o The Chosen. Yeah, Perfeito. and then we took Sound of Freedom, the same model, E o mesmo modelo do fizemos com o Som da Liberdade. and we had crowdfunding E, for the advertising e fizemos esse financiamento coletivo pro lançamento. to pro take it to marketing. theaters. Yeah. So when you're watching in the Lançar nos movie cinemas. theater, you'll see another thing you've never seen before. Outra coisa que você vai ver quando assistir o filme nos cinemas, você vai ver algo que nunca foi visto. Thousands of names of people who helped bring it to theaters. Milhares e milhares de nomes de pessoas que ajudaram a levar esse filme para os cinemas. É uma mudança de paradigma aí, né? Porque It's as pessoas, elas se sentem também responsáveis por ter feito aquele produto acontecer, né? It's a mind changing, so people feel that they helped Yes. that to happen. Yes. Yes. Mas como que tá no Brasil a tradução?